balão hoje pra confeccionar, meu povo. Olá, meu povo! Ai, já tô no clima, ó! Já tô no clima do São João! Já tô aqui arrasando aqui! Cada dia uma festa, vai ter uma festa do São João pra gente ir se animando, animando de casa mesmo. Vamos produzir hoje balão pra poder enfeitar a casa da gente. Vamos sim, Tia Jaque vai ensinar dois tipos de balões, bem facilzinho pra vocês fazerem aí na casa de vocês, pra vocês se animarem. Pode enfeitar aí um cantinho, uma área. Vou ensinar a fazer uma fogueirinha. Vou. Cada dia vamos produzindo algo referente a essa data maravilhosa que é o São João, meu povo. Ok, ok. Só um momentinho aqui que eu vou falar aqui com a mãe de Maicon. Esse, não sei o que é que tá acontecendo com o WhatsApp desse povo. Ok, como é que vocês estão? Vamos lá, todo mundo aí animado. Vamos, deixa eu ver o que é que tem aqui. Vamos ver quem já está com Tia Jaque. Porque chegamos no mês de junho, hoje é 1º de junho, meu povo. E vamos animar. Vamos animar que esse vai ser um mês, ó, supimpa. Vamos ver quem já está aqui com Tia Jaque. Maria Clara já está aqui com Tia Jaque. Vamos ver quem mais. Rafael já está presente também com Tia Jaque. Sara já está conosco. Vamos ver aqui. Rafael Tia Jaque já falou. Daniel Vitor já está conosco. Vamos ver aqui quem mais. Marco também já está aqui. Olá, meus amores. Boa tarde para vocês. Maicon. Olá, Maicon já está aqui. Maicon foi rápido, hein, Maicon? Vamos ver quem mais. Tia Lu também já está aqui. Camila. Ai, meu Deus. Oi, eu estou na conta da minha... Oi, Cecília. Cecília também já está conosco. Vamos ver quem mais está aqui. Marco, Maicon, Tia Lu. Oi, Lucas. Oi, meu amor. Sarinha, Fabrícia. Oi, Everton Natan. Everton Natan já está conosco também. Oi, Luísa. Olá, gatinha. Vamos ver quem mais. Vamos ver. Aqui tá ok, Lucas. Oi, Rafa, Rafaela. Amanhã tem gente ficando mais velho. Amanhã tem gente ficando mais velho. Amanhã vocês vão ver, viu, quem tá ficando mais velho. Vamos fazer a homenagemzinha dos parabéns também amanhã. Vamos ver quem está mais aqui. Jório já está conosco também. Olá, Jório. Vamos lá, meus amores. É, amanhã tem comemoração de novo, o 3º aniversário online que a gente vai comemorar, né? Lembrando, Marcos foi o primeiro, tivemos Nicole e amanhã vamos ter mais uma coleguinha ficando mais velhinha. Eba, eba, vai ter comemoração, sim, senhor. Vamos comemorar porque é bom comemorar, mesmo distante, é bom, a gente se sente importante, que as pessoas lembraram da gente. Não é verdade, meus amores? Vamos ver. É, Rafa, você, meu amor, amanhã também vai ter uma homenagem pra você aqui na aula. Ok? Não esquecer de você. Certo? Vamos ver aí quem mais entra pra gente dar início à nossa aulinha. Primeira aulinha de junho. 1º de junho. Vamos lá. Ó, Tia Jaque já entrou no clima. Olha só a fogueira até de Tia Jaque. Coisa linda! Vamos lá, vamos lá. Marco, amanhã é o nível da minha prima também. Eita, que legal, Marco. Também faz um aninho, tua priminha. Joia. Vamos ver quem mais aqui. Vamos ver aqui quem mais. Entrou aqui com Tia Jaque. Vamos lá. Cadê meu povo? Vamos lá, se anima. Hoje é segunda-feira. Tia Jaque tá com todo o gás hoje. Início da nossa semana, que a gente tem uma semana abençoada.
É isso, com muito aprendizado, concentração, tirando dúvida, aprendendo, que é o mais importante, né? Aprender conhecimentos, prestarem bastante atenção, perguntarem na hora certa. É isso, como vocês vêm fazendo até hoje, ó, vocês estão de parabéns, certo, pessoal? Vamos lá, vamos ver aqui. Oxente! Mal começou a semana, Lucas, já quer que hoje fosse sábado. Valei-me, Lucas. Aqui tá ok, pessoal. Aqui não tá travando, não. Aqui tá supimpa. Tá todo vapor aqui, ok? Deve ser por aí. Não fala que travou. Daqui a pouco a minha também tá nesse travou. Igual na outra aula, tava todo mundo, aí por último foi a minha. Oi, Sofia, dia 5, minha... Oi, Júlia, oi, meu amor. Certo, sempre que tu falar nessa conta, tu coloca teu nome, Júlia. Pra ter já que saber que é você, tá bom? Vamos lá, vamos esperar mais um pouquinho pra gente dar início. Ixi, acabei de deixar que tu está toda afobaiada. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Certo? Vamos ver. Aqui não, aqui não tá não. Deve ser por aí, pessoal, que aqui tá ok. Bora lá, vamos lá, vamos lá pra gente dar início com a agenda. Deixa eu ver se entra mais alguém. Vamos ver se entra mais alguém. Que é isso aqui, recebi, não tô conseguindo entrar no celular. Tem mais gente que tá conseguindo entrar pela TV. Ok. Oi, Letícia! Oi, Lê! Ele acabou de entrar! Oi! Oi, Maria! Olá, gatinha! Oi, Carol! Ana Carolina também entrou agora! Tentem agora que já deu ok, certo? Maria Júlia chegou. Vamos lá. Veja aí se vocês conseguem. Vamos lá, Júlia. Veja aí se você tá conseguindo. E as aulas que a senhora faz tipo hoje? Eu não consigo entrar na aula. Não aparece. Não sei, Júlia, o que é que tá acontecendo não, viu? Você desconecta e conecta de novo. Vá, tente aí fazer isso, conectar e desconectar, porque o pessoal aqui tá dando ok. Tá sim. Agora sim, ok, Júlia. Ok. Ok.
Ô, Nicole, já conseguiu também? Ok, Nicole, ok. Vamos ver Maria aí também, que Maria tá falando comigo. Brenda, oi, oi. Minha netinha parada. Oi, Brenda. Olá, gatinha. Oi, Maria Júlia. Oi, amor. Sofia também aqui conosco. Vamos ver, vamos esperar Maria Fernandes entrar pra gente dar início. Vamos lá, Maria. Cadê Everson Cardoso, que eu não vi? Eu não vi Rebeca ainda. Eu não vi Miguel também. Ok, Júlia Rossi. Camila, é quem tá usando o saco de Camila é Júlia Rossi. Ok? Everton Cardoso acabou de entrar. Olá, Everton. Olá, gatinho. Tô sentindo sua falta. Ah, aliás, Camila Nardone é a mãe de Maria Cecília. Esqueci, eu troquei com Júlia. É Cecília. Troquei os nomes. Ok? É Cecília. É, Júlia, tu tá na tua. Foi a tia já que trocou. Tá certo? Vamos lá dar início aí, ó. Vamos pegar aí as agendas. Bora lá. Eu não vi Maria Fernandes ainda entrando aqui. Não vi Maria, não sei se tá na conta da mãe dela ou se vai entrar na dela, mas tudo bem. Vamos lá. Ó, vamos pegar aí a agenda de vocês, tá? Vamos aí, ó. Hoje, abri a agenda hoje aí. Oi, Maria Cecília. Olá. Oi, oi. Vamos lá. Vamos abrir a agenda hoje, ó. 1º de junho de 2020. Preste bem atenção que tem um trabalhinho de matemática para vocês fazerem, tá bom? Então copie com atenção a agenda. Oi, Maria! Tô vendo, amor! Eu vi, Maria Júlia, quando eu sou do teu pai. Eu vi na rede social. Da tua mãe. Ok? Ó, copie aí a agenda com bastante atenção. Vocês copiem a agenda, tá bom? Português é ficha, uma folhinha só, tá bom? 17, 18. E matemática é um trabalhinho de pesquisa sobre medida de temperatura. E vocês vão entregar no dia 4 do 6. No caso, hoje é primeiro. Vocês têm hoje, amanhã, depois e até quinta-feira para me entregar esse trabalho, tá bom? Pode entregar o trabalho até quinta-feira à noite, sem problema algum. Até mais ou menos às 7 horas da noite da quinta-feira eu estarei recebendo. Certo? De todas as matérias, Lucas, vai ter trabalho sim, meu amor. É uma das notas, é trabalho, tá bom? Então vamos se acostumar. Não, você vai fazer no seu caderno, bem feito. Eu quero bem feito no caderno, para que eu possa avaliar, ok? E me manda, e me envia. Ainda tem, viu, Lucas? Ainda tem vários ainda para fazer. Esse é só o segundo, tá bom? Então vamos se acostumar. Ok, Maria Júlia, copie aí com atenção. Vai me entregar dia 4 do 6. Tem bastante tempo para entregar, tá certo? Vamos lá.
Copia aí a agenda direitinho e dá um ok pra tia Jaque, tá bom? Assim que terminarem, me dê um ok. Vamos lá. Maria Júlia deu ok, Marco também já deu ok, Cecília deu ok, Luísa já deu ok, Lucas também, vamos lá. Os demais. Certo, Maria Cecília, certo. Vou mostrar vocês depois aqui, uma princesa assistindo as aulas de tia Jaque, toda linda. Quando vocês derem ok, eu vou mostrar aqui a princesinha que tá aqui com tia Jaque. Linda, linda, morrendo de saudade de você. Eu não lembro não de português não, viu, amor? Não fiz ainda não, português não, tá? Só fiz ciências e esse é o segundo, tá bom, Rafaela? Não, foi não. MPB nada a ver com português não. MPB a gente trabalhou em artes, ok? Nada disso, Rafa. Esse é o segundo, tá bom? Tem vários. Depois vai vir prova, depois vai vir simulado. Um atrás do outro. Ok? Vamos lá? Vamos lá, dá um ok pra tia Jaque aí. Saúde, Maria deu aqui a produção. Se for no caderno bem organizado, Mai, cópia de caneta, inclusive, porque... Às vezes o lápis está muito claro e eu não estou conseguindo ler as atividades do caderno de lápis, ok? Então, bem feito no caderno, sim. Pode ser no caderno, sem problema algum esse trabalho, pode ficar registrado no caderno. Agora, bem organizado. Cabeçalho, data, o nome do aluno, nome da professora, a turma, o nome do trabalho, sobre o que é o trabalho, desenvolver bem direitinho com exemplos, fotos... Eu quero tudo bem caprichado para me avaliar, ok? Oi, Rebeca! Olá, gatinha! Olá, vamos lá. Todo mundo já deu ok aí na tarefa de casa? No final do horário, tia Jaque coloca novamente para vocês verem. Mas agora a tia Jaque quer mostrar aqui uma fofura. Uma fofurinha aqui de tia Jaque. Olha só como tá linda. Morrendo de saudade de você. Olha só que coisa linda. Assistindo o olho de tia Jaque, toda linda. Linda, linda, linda. Arrasou, Júlia. Maria Júlia. Linda. Vamos lá. Pode sim, tia Jaque, nesse momento algum, pode fazer no caderno. Agora que faça bem feito no caderno, tá certo? Que é pra nota, ok? Pode fazer, No final do horário agora eu mostro a agenda, Nicole, tá bom? No finalzinho da aula agora tia Jaque mostra, tá bom?
No final, tia Jaque mostra, sem problema algum. Certo? Então, vamos lá, tá bom? A gente dá início antes de eu entrar no livro de vocês, tá bom? Tia Jaque vai mostrar logo algumas imagens para vocês, tá bom? E em cima dessas imagens é o assunto que a gente vai explorar no livro de vocês, tá certo? Então vamos lá mostrar aqui a primeira imagem para vocês olharem aí, tá bom? Uma das primeiras imagens. Já vai expor aqui para vocês verem, tá bom? Pode sim, fica a critério seu o trabalho, tá bom? Eu vou deixar à vontade. Agora eu só quero que seja bem feito, porque é para nota, tá bom? Você vai copiar no caderno, copia de caneta, copia com a letra legível, que eu possa entender. Pode fazer de lápis? Pode, contanto que seja uma letra escura e que eu possa ver. Quando você me enviar uma foto. Agora, envie uma foto direitinho, que tem vindo foto muito troncha, mal feita. Às vezes eu fico com dificuldade de identificar o que vocês escreveram, tá bom? Eu prefiro não, Marco. Pode ser o preto ou azul. Preta ou azul, tá bom? Tá bom? Preto ou azul. Então, vamos lá, primeira imagem aí pra gente dar uma analisada, pra gente ver que é sobre o assunto. Pode sim, Carol. Se você prefere, pode sim. Sem problema algum, e me manda a foto e guarda também, tá bom? Você guarda, faz e guarda esse trabalho. Por nada, meu amor. Só um minutinho que a imagem vai entrar pra gente analisar, tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom, gente. Ok. Vamos lá. Só um segundinho, tá bom? Pronto. Olha só, pessoal, olha só a imagem que está aí. Vocês estão vendo? Temos duas imagens. Vocês estão observando aí, tá vendo bem? Vocês estão vendo bem aí da casa de vocês? Essas duas imagens? Olha só, a gente tá vendo aqui. Eu vou com calma, tá bom, Maria? Vou sempre com calma. Olha só. A gente observa aqui, temos duas imagens praticamente iguais, com a única diferença. Temos uma menor, tá vendo? E temos uma maior, tá vendo? Podemos observar uma escada menor e uma escada maior. Aí, eu vou jogar já para explorando o assunto que a gente vai tratar lá no livro. Certo? Eu tenho essa escada menor, eu vou trabalhar o diminutivo. Diminutivo, uma escadinha. Estão vendo? A escada menor, diminutivo, escadinha. E tenho aqui do lado uma escada maior, uma escadona, que é grande. Certo? Que a gente poderia dizer que aqui seria o aumentativo, porque ela é maior. Então, uma escadona. E o diminutivo, que seria uma escada menor, seria uma escadinha. Tá vendo? Escadinha. Diminutivo, escadinha.
e aumentativo, escadona. Vendo? Vamos ver aqui a próxima imagem, também referente a esse mesmo assunto, diminutivo e aumentativo. Olha só, vocês estão vendo aqui? Temos um peixe, né, com o nome na forma normal, que se escreve peixe. Só que a gente tem um peixe menor e temos um peixe maior. Aí eu levo para vocês agora na forma diminutiva, peixinho. Estão observando aí, ó? Peixinho na forma diminutiva, certo? E na forma aumentativa, peixão. Então, eu tenho um peixão e um peixinho na forma diminutiva. Vamos para a próxima imagem. Próxima imagem. Temos agora aqui, ó, vocês estão observando, dois pés. Estão vendo? A gente tem um pé maior e temos no meio desses dois pés maiores, temos um pé menor. Que a gente pode dizer que o pé maior será um pezão e o pé menor será um pezinho. Então, pezão maior e temos um pezinho que é menor. Ok? Deixa eu ver aqui. Não, não. Escadona. O aumentativo, não escadaria. Ok? Se vocês continuarem aí no chat, vocês não, quer dizer que vocês não estão prestando atenção no assunto. Porque eu estou abordando aqui para depois ir lá para o livro explicar mais profundo e executar exercício. Aí vai ficar difícil se vocês não estiverem prestando atenção. Certo? Então vamos lá. Sei que hoje é segunda-feira, tá todo mundo cheio de energia. Tá certo? Vamos lá. O cartoon foi individual, Maria, tá certo? Eu olhei as imagens de cada um que me mandaram, tá bom? O cartoon é individual e pessoal de cada um, tá certo? Espero ter lhe respondido. Última imagem aqui. Vocês estão vendo? Ó, em relação aos tamanhos, estão vendo aqui, ó? Em relação ao tamanho do cachorro, certo? Que é bem maior. Em relação ao cachorro, que é bem maior, certo? O gato, ele se torna um gatinho. Por quê? Em relação ao cachorro, ele é bem menor, certo? Então, a gente tem aqui, ó, um cachorro bem grande, tá? No caso, eu poderia dizer que seria um cãozarrão, porque é um cão grande, tá bom? Cão, cãozarrão, porque é um cão grande. Então, em relação a esse cão, esse gato, ele é um gatinho, porque ele é menor, certo? Então, temos um gatinho em relação aos tamanhos aqui do cachorro e o gato. Ele é um gatinho no diminutivo, ok? Então, agora vocês vão abrir o livro, tá? De português, na página 42. Livro de português, na página 42. Tá? Viu, Sara? Cãozarrão. Dois R's. Lucas, aumentativo é com U aí, é aumentativo com U e não com L, tá certo? O nome é assim. Aumentativo, tá bom? Vamos agora pro livro de português, tá bom? Livro de português, página
42. Livro de português, página 42. Ok? Livro de português, página 42. Vamos lá? Sim, Lucas, aumentativo e diminutivo. Correto, o assunto é esse. Mais especificamente, diminutivo, que a gente vai estudar, tá bom? Que é o que está explorando aí no livro de vocês. Tia Jaque já deu o aumentativo para que vocês ampliassem mais o conhecimento sobre o assunto. Que vocês saibam também que, além do diminutivo, temos o aumentativo das palavras também, tá bom? No livro, ele vai... O livro de vocês, ele focou mais em diminutivo, tá bom? É o que a gente vai estudar no livro de vocês, diminutivo, tá? E de brinde, Tia Jaque explicou o aumentativo a vocês. Ok? Aqui tá ok, pessoal. Deve ser a internet de vocês aí na casa de vocês. Aqui tá, não tem nada travado não, viu? Só pra falar pra vocês. A aula tá fluindo normalmente. Vamos lá para a gente dar início, certo? Júlia Rossi já fez a agenda, está ok, postou para mim tudo. Ó, Juninha, parabéns, meu amor, como sempre. Deve ser aí, meu amor, na sua casa, porque aqui não tá não, viu? Aqui tá ok. Eu tô fluindo, a aula tá fluindo normalmente aqui. A internet aqui não tá parando não, nem travando, tá certo? Deve ser a sua. Vamos lá, dar continuidade agora. Todo mundo aí abriu o livro na página. Vamos lá. Livro aí na página 42. Livro aí na página 42. Vamos lá. Formas do diminutivo. Formas do diminutivo. Deixa eu sair aqui. Entrando. Vamos lá, vamos sair do chá de agora e prestar atenção à explicação no livro e à leitura. No livro, ele começa abordando... Ok, Lucas também, ok, gatinho. Tia Jaque já deu aqui um visto aqui na sua agenda. Certo, amor? Então, vamos lá. Ó, no livro de vocês... Vamos ver formas do diminutivo, certo? E a gente vai ver isso através de quê? Tia Jaque, através de uma canção, de uma música junina, tá? Tudo hoje é em festa junina, tudo hoje em cima dos festejos juninos. Tudo ok. Então vamos lá. Leia a seguir uma canção de festa junina. Olha só. Vem cá, meu balãozinho, diga onde você vai. Vou subindo pra longe, vou pra casa do meu pai. Ha, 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 ha. Mas que tolice, nunca vi balão ter pai. Fique quieto neste conto que daqui você não sai. Eu já estou arrependido quando mal faz um balão. Vou ficar bem quietinho, amarrado num cordão. Pulei uma estrofe aqui. Deixa eu só continuar aqui. Vem cá, meu balãozinho, ok? Então, vamos lá acompanhando. Vem cá, meu balãozinho, diga onde você vai. Vou subindo, vou pra longe, vou pra casa do meu pai. Ha, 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 ha. Mas que tolice, nunca vi balão ter pai. Fique quieto neste canto, que daqui você não sai. Quando a noite for chegando, onde irá você descer? Se cair em nossas matas, o que vai acontecer? Toda mata pega fogo, passarinhos vão morrer, e os rios vão secando, e não pode mais correr.
eu já estou arrependido. Quanto mal faz um balão. Vou ficar bem quietinho, amarrado num cordão. Olha só a música que a gente viu hoje, ó. Os meninos aqui soltando balões, não é isso? Brincando aqui, ou enfeitando, né? Enfeitando aí os arraiais, as nossas casas. Pode servir de enfeite, sem prejudicar nada, nem ninguém, nem animais, nem mata, nem casas. É isso? E a Jaque vai ensinar vocês a fazerem dois tipos de balões para enfeitar aí a área de vocês, quando chegar perto dos festejos juninos, ok? Lembrando, né, que soltar balões, certo? Realmente faz mal, é prejudicial. Não, é prejudicial. Posso não, Lucas, te mostrar não? Tá certo. Você não quer, mas tá lindo. Tá lindo, do mesmo jeito. Se você autorizar, eu mostro, tá bom? Meu amor, eu não sei o que tá acontecendo, não. Se você, não dá pra você acessar, espelhe. Espelhe do celular pra televisão, ok? Faz espelhamento aí do celular pra televisão, amor. Aí eu já não sei. Certo. Certo, Lucas? Coloca. Aí eu já não sei como é que tá a sua televisão aí. Já é complicado eu saber como é que tá aí a televisão, tá bom? É prejudicial soltar balões, aqueles balões que a gente vê voando sobre as casas, sobre, como diz aqui, sobre as florestas, pode cair, pegar fogo, animais ficam sem suas casas, vão ter que sair, morrem, caem em cima de casas, vai criar acidentes bem mais graves. Então, não é indicado, não é ideal, é proibido soltar balões na época de São João, sim, tá bom? Até para evitar vários tipos de acidentes, ok? Com pessoas, animais, florestas. Então, é proibido soltar balão, sim, tá bom? Vamos aqui dar continuidade agora. Vamos dar continuidade aqui, certo? Gente, é assim, tia Jaque não tá aí na casa de você. Tô e não tô, né? Presencialmente, mas tô virtual. Tia Jaque não tem como acertar, dar jeito na internet de vocês. Então, não vai adiantar. Tia travou, mas aqui não. E quando aqui travar, eu vou escrever. Gente, a minha também travou. Tenham calma, espere um pouquinho. Mas no momento, não. Aqui tá tudo ok. Então, é aí que está travando. Então, tia Jaque não pode resolver os problemas de internet da casa de vocês. Infelizmente. Certo? Quando é aqui... Letícia, eu já não sei, meu amor, como é que você vai fazer, tá bom? Depois você assiste, eu não sei como você tá digitando, se você não entrou na aula, é meio duvidoso. Como é que eu tô digitando no chat e não tá na aula? Então depois você assiste. Continuando aqui, pessoal, vamos lá? Ó, você é capaz de identificar qual é o balão, né? Balão. Você consegue identificar qual é o balão e qual é o balãozinho. Indique-os adequadamente. Então, dentro de cada quadradinho aqui, você vai escrever quem é o balão e quem é o balãozinho. Balão, né? A forma normal, certo? E balãozinho é a forma menor dele, no caso, o diminutivo. Então, balão está de um lado e o balãozinho está do outro. Escrevam dentro dos quadradinhos aqui, ó. Em cima dessa linha, escreva o nome balão em um deles. E no outro, você escreve balãozinho. Vamos lá?
Escrevam aí, quando escreverem me dá um ok pra gente prosseguir. Ok, Lucas, acertou, é isso mesmo. Tá ok o seu. Pronto. Vou aqui, rapidinho aqui, ó, mostrar o nosso... Meu gatinho também, que tá um gato lindo assistindo Tia Jaque, ó. Lucas, lindo Lucas, olha só, olha cara de bravo, de sério. Lindo, lindo aqui com Tia Jaque assistindo, tudo certo. Meu gato, tá lindo. Tá um rapaz lindo, lindo, lindo. Vamos lá? Vamos lá, prosseguir então. Certo? Vamos lá para a próxima. Na 43. Certo? Ó. Você pode fazer essa identificação porque já sabe que palavras terminadas em inho. Aqui, ó. Inho. Palavras terminadas em inho ou inha. Inho e inha. Na segunda linha. Estão no diminutivo. Ou seja, indicam que algo está reduzido em relação à sua forma habitual ou à sua forma normal, certo? Então, a gente tem aqui alguns exemplos, olha só. Agora, analise o diminutivo da palavra bolo e compare-o com o diminutivo da palavra balão. Olha só, temos aqui a palavra bolo, certo? E o diminutivo foi bolinho. Tá vendo? Temos balão, que o diminutivo foi balãozinho. Todos terminaram em inho. Vocês estão vendo? Todos terminaram em inho. Oi, tia. Oi, Maria. Aqui, ó, mais uma flor do meu jardim. Ó, mais uma florzinha aqui do meu jardim comigo, ó. Maria Fernandes, mais uma florzinha hoje aqui com Tia Jaque, feliz da vida. Vamos lá, prosseguir. Mais uma florzinha. Olha só, né? Vimos que tanto bolinho quanto balãozinho terminaram tiveram o mesmo final. Inho. I-N-H-O. Inho. Certo? Embaixo tem o seguinte: o diminutivo de balão não foi formado apenas com a terminação inho, como aconteceu com bolo, mas com a terminação zinho. Tá vendo? Zinho. Ó, a forma zinho ou zinha é usada na forma do diminutivo de algumas palavras, entre elas as que têm as seguintes terminações. Olha só, vogal, quando a vogal é acentuada, o diminutivo dela será zinho ou zinha, ok? Ó, exemplo: café, cafezinho, pé, pezinho, ó, vatapá, vatapazinho, tô vendo? Então, todas as palavras que terminaram com acento, o diminutivo delas terminou em zinho ou zinha, dependendo da palavra. Olha só, quando ela termina com R ou L no final, certo? Quando ela termina com R ou L no final, também se acrescenta o zinho ou zinha para fazer o diminutivo das palavras. Exemplo: mulher, mulherzinha; lugar,
lugarzinho, sol, solzinho. Tô vendo que a gente acrescentou o zinha e o zinho nas palavras. Vatapá, Maria, é uma comida baiana, certo? Feito um bolinho, certo? Nesse bolinho de, feito com massa, tipo, como se fosse uma coxinha. Só que em um formato todo assim, oval. Ele é aberto em cima, como se fosse fazer um cachorro quente. Você parte ele em cima, ele vai ficar duas bandas, assim. Aí você coloca recheio, camarão, verduras picadas, e tem gente que gosta dele bem apimentado, e taca pimenta, fica bem apimentado o acarajé. Aqui em João Pessoa tem um local que vende, lá em Tambaú, certo? Vamos prosseguir. Vatapá é uma comida assim, ok? Vamos lá. Aqui. Quando a palavra termina com an ou ão, certo? Também recebe no final, zinha ou zinho, certo? Exemplo, irmão, irmãzinha, irmã, irmãzinha. Ó, manhã, manhãzinha. Coração, estão vendo? Ão, coração, coraçãozinho. Acrescentou o zinho e o zinha no final das palavras. Verão, verãozinho. Ok? Quando a palavra termina com S, usamos a terminação com zinho para a formação do diminutivo. Em vez de a gente usar o Z, você vai usar o S quando ela terminar com S no final, ok? Ó, lápis, lapisinho, ônibus, ônibusinho, tênis, tênisinho, país, paizinho, ok? É bem fácil esse assunto, não é difícil, diminutivo das palavras. Ok? Ok, pessoal? É bem fácil o diminutivo das palavras. Não é tão complicado, certo? Aí, respondendo aí, não sei quem foi que perguntou. O diminutivo da palavra cozinha, certo? O diminutivo da palavra cozinha, vou dizer agora. Deixa eu só... Ok, vamos prosseguir, deixa eu coisar aqui, Rafa, que eu já dou já a resposta a você, tá bom? Tem alguém aqui que me mandou outra foto. Ah, tá bom.
Ana. Ana também já está conosco aqui, ó. Toda bonitona, toda bonitona. Ok? Deixa a tia ver aqui. Vocês vão passar agora para o exercício, certo? Que no exercício aí vocês vão procurar o quê? Encontre no caça-palavras os diminutivos correspondentes às imagens a seguir. Então, a gente tem aqui um barco, ok? Uma TV, uma televisão, temos um jacaré, temos um lápis. Temos um boné, temos um pincel, temos um ônibus e temos um tambor. Vocês vão procurar todos esses nomes aí no diagrama, no diminutivo, ok? Quando todos acharem, tia Jaque vai escrever no quadro o diminutivo deles e vocês vão conferir se conseguiram achar corretamente o diminutivo de cada um. De cada uma desses desenhos aí, no caça-palavra, ok? Agora é com vocês o exercício. Vamos lá? Coração pra tu também, Júlia. Linda, meu amor.
Olá, pessoal. Vou postar aqui mais uma foto antes de eu falar com vocês aqui. Ó, Maria Cecília conosco, lindona, lindona. Tenho também aqui, tenho Julinha Rossi, ela fez um coraçãozinho com tia Jaque dentro. Amo também, amor. Julia Rossi, linda, linda. Deixa eu ver quem mais. Temos Carol, ó, lindona da tia, lindona, sempre na pose, sempre arrasando na pose. Temos também Rebeca, lindona, saudade de você, Rebeca. Show! Ainda mandando mais beijinho, amei. Vamos ver aqui. Maria, tá linda, Maria. Lindona, lindona, lindona. Só na surf, surf. Lindona, lindona de tia. Vamos lá. Helena, meu amor. Saudade de ti também, vou te mostrar. A Helena aí, ó, mostrando tia Jaque e mostrando Maria ao mesmo tempo. Eita, toda enfeitada já. Uhul! Amei, Helena. Tia Jaque também nesse dia vai se enfeitar. Amei, amei o enfeite da cabeça. Adoro essas coisas. Ok? Olha só, a gente tá dando aqui uma pesquisadazinha também aqui pra ver, da palavra cozinha, perguntaram, a gente achou aqui, cozinhazinha, no diminutivo, e achou no aumentativo, cozinhona ou cozinhão, certo? Daniel também, Daniel fez um coração pra tia Jaque. Ai, Dan, faltou você na foto, só faltou você, Dan, na foto. Lindo, lindo, Daniel. Show. Saudade da tia Jaque. Também, Júlia. Maria Júlia, também tô com saudade de você, meu amor. Estou morrendo de saudade também. Acabou, acabou. Então, tia Jaque, deixa eu ver aqui. Maria Clara mandou aqui. Deixa eu só ver mais um. Maria Clara. Tia minha tá... Show, Maria. Maria Clara tá show. Então... Vamos lá agora fazer o diminutivo. Tia Jaque vai copiar aqui no quadro. Tá certo? Pra vocês verem aí se vocês acharam corretamente o diminutivo das palavras. Certo? Então vamos lá pra gente terminar aqui. E a gente vai prosseguindo aqui nesse livro de português de vocês. Vem dando uma sugestão de fazer um balão. E a gente... vai fazer o balão hoje. Vamos sim, tia Jaque, fazer balão. Vamos sim, senhora. Deixa eu só abrir aqui. Ok? Então, vamos lá. Vocês deveriam ter achado aí a palavra barquinho no diminutivo. Vamos ver, a outra é te-le-vi. Zãozinha, é isso? O outro é jacaré, vamos ver. Jacarezinho. Ok? Vocês deveriam também ter achado lápis. Lápisinho, é isso? Com S. Qual é o próximo? Boné, vou fazer aqui do lado, bonézinho, ok? Ponto. Bonézinho, pincel, pincelzinho, vamos ver qual é o próximo. Onipar.
Olibuzinho, porque terminou com S no final. E o último é tamborzinho. Tamborzinho, terminou com R, então é S. Ok? Faça aí, ó, a correção de vocês, das palavras, tá bom? Correção das palavras aí agora com vocês. Para vocês, vocês acharam essas palavras aí no diagrama, certo? Obrigada, Maria Júlia. Que lindo que você escreveu. Que lindo, Maria Júlia. Gostei. Nossa, ela colocou aqui, ó. Bateu uma foto minha, eu copiando, e ela colocou embaixo. A pessoa que me ajuda, que me ensina, que me espera, é uma pessoa especial. Show, meu amor. Obrigada, viu, Júlia? Muito obrigada, meu amor, pelo reconhecimento. Amei suas palavras. Muito obrigado. Vocês estão lindas. Lindos também. Ah, sim, agora sim. O meu galã. Ó, posta aí, produção. Meu gatinho. Ó, Daniel. Agora sim. Sua foto, meu amor. Ok, Nicole. Ok, deu certo, não foi, meu amor? Ok, pessoal. Helena, Helena, você é show. Certo? Vamos lá. Vamos lá. Posta aí, produção, mais uma vez aqui as palavras, que eu acho que o Lucas quis dizer isso aí, né, Lucas? Que você não tinha visto nada. Da correção, eu não vi, foi nada. Ó, aqui as palavras, ó, barquinho, bonezinho, televisãozinha, pincelzinho, jacarezinho, ônibusinho, lapizinho e tamborzinho. Essas foram as palavras referentes aos desenhos que vocês acharam no diagrama lá no livro de vocês, ok? Bora lá. Obrigado, Sofia, pelo coração, gatinha. Muito obrigada. E aí, Lucas, deu teu pra ver agora? Deu pra ver agora, ó? Vou só mostrar aqui, Sofia. Saudades de vocês, é assim, tem muita saudade, é assim, ó. Sofia mandou aqui toda estilosa, ainda mandou pra tia Jaque, ó, no coraçãozinho. Você também tá no meu coração, amor. Olha que legal, e tia Jaque no coração, muito obrigado, certo, gatinha? Vamos agora, vamos prosseguir, aí no final agora, ah tá, meu amor, tá bom, você quer a correção, e na página lá, ó, na página 45 tem dizendo o seguinte, na página 45, onde a gente vai colocar a mão na massa, tá bom? Olha só, você já sabe, né? Vou só repetir, mas tia Jaque já falou lá no início, quando eu li o textozinho, né? Sobre o balão, tá bom? Ao final eu expliquei pra vocês, certo? E vou só reforçar aqui mais uma vez com o que tá sendo no livro de vocês, na página 45. Olha só, você já sabe que soltar balões é perigoso, por isso é proibido. Porém, balões de papel são divertidos de fazer e podem ajudar você a entrar no clima junino. Olha aí o desenho de fundo aí que eu já colocando,
Deixa eu tirar o quadro. Olha só aí, ó. O desenho aí, ó. Sobre pra gente, vamos entrar no clima. Já que podemos usar para decorar sua casa ou até a nossa sala de aula. Mas já que a gente não tá na nossa sala de aula, a gente tá na nossa casa, então a gente vai enfeitar a nossa casa depois. Tá certo? Que tal fazer um balão? Aí também para assistir um vídeo aqui, mas já que não vai colocar vídeo para não bloquear a nossa aula, certo? E o que é que a gente vai fazer? Eu vou ensinar vocês dois modelos de balão. Vou sim ensinar vocês, tá bom? Bem devagarzinho para vocês aprenderem aí, para enfeitar aí no mês, quando estiver perto aí das festas juninas, vocês enfeitarem a casa de vocês, ok? Então vamos lá. Agora eu quero que vocês prestem atenção. Pega aí tesoura, pega lápis de cor, pega uma folha. Pega uma folha aí reciclada, pra gente reciclar aí, tá vendo? Tá meio transparente, tá vendo? Pega uma folha branca aí, produção. Que essa não tá dando pra eles verem não, eu acho. Essa aqui, pronto. Não, essa aqui também fica meio transparente. O branco fica bem legal, tá vendo? Folha branca, que é isso que estão fazendo, vão ver, ó. Vai dobrar. Pega uma folha aí qualquer. Pode ser reciclada? Pode sim, tia Jaque. Pode reciclar. Menino, vocês estão... É muito amor pra essa tia, viu? Olha que coisa linda a Maria Clara me mandou. Vou mostrar. Eu tenho que mostrar, minha gente. Olha só. Maria Clara, beijo pra ti, meu amor. Muito obrigada. Muito obrigada. Linda, lindas vocês. Meninas e meninos, muito obrigado pelos coraçãozinhos também. Tá bom? Olha só. Pegou a folhinha lá reciclada, tá vendo? Ó, dobra ela no meio. Dobra ela no meio. A gente vai fazer o quê? A gente vai fazer um triângulo, tia Jaque. Vai fazer um triângulo, vai? Vai. Vamos sim, boa fé aí. Vamos ter fé que a gente vai conseguir um triângulo, certo? Ó, dobrou no meio, tá vendo? Dobrou no meio. Depois que você pegar, dobra novamente. Aqui. Dobra novamente, tá vendo? Ó, o que é que a gente vai fazer? Vamos fazer um triângulo, tia Jaque. Vamos sim. Tá vendo aqui, ó? A gente vai cortar aqui, ó. Assim, ó. Tchu, tchu, certo? Vamos cortar e formar um triângulo. Vamos lá. Vamos ver se vai sair um triângulo daqui. Tem que dar certo. Ó, tá vendo? Vamos pro outro lado, tia Jaque. Vamos. Vamos ter fé que vai dar certo. Ó. Ó. Cadê? Tá vendo? Como ficou? Aí você abre, ó. Tcharam! Formou o triângulo. Tá vendo? Folha no meio, fez duas dobras, ó. Cortou aqui, ó, as laterais. Até assim já dá um triângulo. Quando a gente abre, ele fica maior. Formato de balão mesmo, tá vendo? O que é que a gente vai fazer aqui ainda, tia Jaque? Já tem essa primeira dobra? Passa a unha. Passa a unha. Bora, pessoal, só dobrar uma folha, vocês vão ser mais rápido. Passa a unha, dobrou, cortou. Tá, pronto. Cadê? É tal, é tia. Oi, oi, Sara. Oi. É, faz assim, dá outra de novo, outra folha. Vou mostrar novamente, tá certo? É sim, Sara, porque é a atividade do livro aí que tá pedindo aí, sugestão do livro. Tá bom, meu amor? Não estou fazendo aleatório, não. Tá lá no livro, tá certo? Pegou a folha, dobra ela, tá vendo? Ó, dobrou no meio.
Ó, dobrei essa folha ao meio. Dobrei assim, tá vendo? Feito isso, eu vou dobrar novamente. Ó, no meio. E ela ficou desse tamanho aqui, tá vendo? Tá assim, ó, comprido. Quando você dobrar, aí você vira. E ela fica assim, ó, como se fosse um quadrado. Tá vendo? Aí você vai, ó. Tá vendo? Você vai tirar daqui, ó. Começa daqui até o final. Depois vem do outro lado de novo aqui, ó. Daqui até o final. E une aqui as duas pontas. Corta daqui pra cá e corta daqui pra cá, formando um triângulo. Ok? Vamos lá. Você já chega, já começaram a cortar? Ah, Sara, dobrar uma folha tu não conseguia. É muito fácil, mulher, pelo amor de Deus. Dobrar a folha no meio duas vezes, ó. Primeiro, ó, dobrei a primeira vez, tá vendo? Dobrei a segunda e virei. Chegaram nessa etapa? Você pode direto fazer o balão sem precisar fazer toda essa etapa. A página está solicitando, mas que é na página 45, está solicitando a confecção do balão na página, certo? Eu estou fazendo porque está lá, é tarefa, ok? Vou mostrar a Julinha de novo, olha só. Vou mostrar novamente para você. Vamos lá. Muito bem, Júlia Rossi. É isso mesmo. Júlia Rossi conseguiu. Já, inclusive, me postou. Vamos lá. Ó, Júlia. Maria Júlia, ó, a folha, tá vendo assim inteira a folha? Você chegou nessa parte, aí você dobra ela no meio, meu amor, dobra ela. Aí vai ficar assim, dobra ela no meio, faz o vinco, dobra no meio, assim. Se chegou nessa parte aí, diz pra tia Jaque, Maria Júlia. Se você chegou nessa parte aqui, nessa primeira etapa, que é a dobra no meio. Maria Júlia não respondeu ainda, tia Jaque. Bora lá. Ok? Pronto, Júlia. Você vai dobrar novamente ao meio. Ó. Novamente, você dobra novamente. Chegou nessa segunda? Chegou nessa segunda, Maria Júlia. Ó. Esse é o segundo passo. Dobra novamente. Quando chegar, dá um ok para tia Jaque. Já cortou. Maria Cecília. Maria Júlia e Sara. Chegaram nessa etapa aqui. Diz, ah, dá um ok para tia Jaque para mim prosseguir. Maria Júlia, sim. Aí você vira. Júlia, você vira. Quando você chegar nessa etapa. Tá em pé. Você deixa deitado, assim, vira. Lucas também, ok. Você vira, meu amor. Ok? Aí agora não tem aqui a ponta, ó. Vou fazer aqui, vocês verem, viu? Ó, tem as pontas de aqui, eu vou começar a cortar daqui. Ó. Começar daqui de cima. Vou cortar e vou seguir até lá em cima, ó. Sem nada, tá vendo? Ó. Vou virar para fazer o outro lado. Do mesmo jeito, vou pegar a ponta lá embaixo e vou cortar até lá em cima. Não pode cortar tudo, porque senão vai ficar sem o meio. Chegaram nesse processo? Pronto. Aí você abre. Aí você vai abrir. Vai chegar nesse processo aqui.
Nessa etapa aqui, você vai chegar. Tá vendo? Foi a dobra que a gente fez, ó. Aqui é o meio, ó. Tirei a lateral daqui, tirei a lateral daqui, tá vendo? Tirei essas duas laterais. Quando você abre, você tem dois balões, que vai ficar dois. Vai dar duas folhas. Ó, vão dar dois balões, tá vendo? Até aí, ok? Feito isso aqui, ó. Dobra, não tá dobrado aqui no meio. Você vai dobrar novamente no meio. Vai juntar aqui, ó, essas duas pontas. Vamos juntar assim, ó. Ó, junta assim. Dobra novamente. Faz o vincozinho com a unha. Faz o vinco com a unha, tá vendo? Pra ficar marcado. Aí você vai abrir, ó. E ele vai estar com quatro partes iguais, tá vendo? Ó. Quatro partes, tá vendo, ó? Aí você vai chegar e vai dizer, vixe, é balão sem graça, né? Eu disse, é. Você vai contornar esse balão, tá vendo? Ó, você contorna ele, tá vendo aqui, ó? Até já colocou um por cima do outro pra vocês verem. Você contorna. É sim, porque é atividade, tá bom? É sim, porque é atividade. Se não fosse, eu não ia estar aqui ensinando. Ó. Contorna ele todo, tá vendo? Fiz os quatro lados, tá vendo? Aí você pode... Não, senão vai passar demais do tempo, Maria. Depois você vê a aula, tá certo? Depois você faz assistindo a aula. Aí o que é que eu vou querer que vocês façam? Você pode colorir. Esse colorido um e um. Você faz isso. Faz só um rabisquinho só, que é pra dar, que é pra dar uma cor. Ó. Vou mostrar pra vocês, não precisa ser tão... Deixa eu pegar aqui um vermelho. Certo? Ó. Você pinta só um embaixo e um em cima. Se quiser pintar todo, você pinta, fica a seu critério. Se pinta ou não, ele todo, tá vendo? Eu pintei só um em cima e um embaixo. Mas você pode pintar os quatro coloridos, de cores diferentes, sem problema algum. Vai ficar a seu critério. Deixar ele bem colorido ou não, certo? Esse é um. Ok? Cadê Maria? Foi só o último passo. Ok, Maria, ó. O último passo chega nesse nível aqui, ó. Tá vendo? Já tá com a primeira dobra. Você dobrou e vai unir aqui, ó. Essas duas pontas aqui, tá vendo? Pra dar mais uma dobra, que é pra fazer a divisória dos quatro pedacinhos do balão. Aí ele fica, quando você abre, ele forma os quatro pedacinhos, tá vendo? Tá vendo? Formou quatro pedacinhos. Chegando nessa parte aqui, tá vendo, ó? Quatro. Aí fica fácil pra você contornar depois. Esse é um modelo de balão que vocês podem fazer aí na casa de vocês, certo? É o que eu achei legal pra fazer. De nada, Maria. De nada, meu amor. Parece uma pipa, justamente. Aí o que é que vocês ainda vão fazer? Vocês estão vindo aqui no meu fundo, ó... Atrás de tia Jaque, os balões, ele tem o quê? Umas fitinhas, né? Você pode fazer essas fitinhas também de papel. Você vai colorindo assim, ó. Vai colorindo, corta e cola aqui no final, sem problema algum. Deixa eu só fazer só mais um aqui. Senão não vai dar tempo.
da gente fazer dois modelos, não. Vou ensinar só um modelo mesmo a vocês. O outro não vai, o outro era bem mais fácil. Mas tá bom. Ó, vocês podem colorir. Eu vou só pintar aqui pra fazer aqui pra vocês verem. Tá bom? E vocês podem colorir também aí em casa, sem problema algum, tá bom? Vou só pegar aqui mais outra cor. Pra fazer aí as tirinhas de baixo. Fica bem legal. Ó, fiz duas tirinhas, tá vendo? Agora eu vou cortar essa tira, ó, colorida. Ó, vou cortar. Tá certo? Vou fazer uma branca. Aí vocês fazem o que agora, tá vendo? Pega a tesoura. Ó, eles enrolam, tá vendo? Você vai e abre depois. E fica bem legal. Ó, dobra. E fica. Você pega os três. E vai colando aonde? Cola embaixo do seu balão. Tá vendo? Você vai pegar aqui, ó. Ó. Deixa eu colocar aqui meu dedo, que senão não vai dar. Ó. Ó, tá vendo? Ó aí, formou um balão. Tá vendo, pessoal? Você pode colocar várias tirinhas de papel sem problema algum. Deixa eu girar aqui, esse daqui, o vermelho tá pro lado errado. Ó. Tá vendo? Você girou e formou o balão. Você pode colocar várias tirinhas embaixo deles, do próprio papel que sobrou quando você cortou as laterais. Você reaproveita e faz todo a lateralzinha dele, ó. Todo enfeitozinho dele, ó. Formamos o balão, tá vendo? Aí. Dá pra enfeitar? Dá sim. Faz bem colorido, faz bem bonito. Pode pintar os quatro lados daqui? Pode. Quanto mais colorido ficar esse balão, mais bonito ele vai ficar, certo? Ok? Então, esse foi o balão que foi sugerido aí para ensinar um balão a vocês na aula de português. Lá no finalzinho, ok? Balão feito e ensinado. Dá para fazer, para enfeitar aí a área de vocês. Bem legal, dá para fazer, tá certo? Deixa a tia agora guardar. E pra gente prosseguir. Bom? Vamos lá. Olha, menino. Quem foi esse? Lucas, olha o de Lucas. Vou mostrar. Lucas, parabéns. Olha só. Lucas conseguiu, ó. Parabéns, Lucas. Falta só umas tirinhas embaixo pra ficar legal. Mas tá ótimo, Lucas. Ficou ótimo o seu. Esse foi o de Lucas. Eu amei, Lucas. Muito bem. Júlia Rossi também, ó. Chegou no processo. Falta só pintar. Ó, Júlia Rossi também chegou no processo que a gente queria. Muito bem. Carol também chegou. Muito bem. Deixa eu ver quem mais. Maria Júlia também. Olha só o de Julinha. Show, Julinha. Ficou ótimo o seu. Ó, Maria Júlia. Show de bola. Colocar só agora umas fitinhas embaixo e tá pronto pra enfeitar a casa. Na época junina, tá vendo? Fácil de fazer. Bem legal. Carol também fez o dela, ficou lá no cantinho, não dá nem pra ver direito, Carol, o teu. Mas ficou ótimo. Pra me mostrar na tela não vai ficar tão bem, ok? Ficou ótimo, pessoal. Parabéns mesmo pra vocês, ok? Então, agora, vamos iniciar matemática. Deixa eu ver aqui, eu recebi mais, recebi outro. Deixa eu ver de quem é. Maria, olha só. Maria Fernandes também fez o dela. É isso aí, Maria. Já dá pra enfeitar, ó. Show! Ficou ótimo, Maria. Essa proposta mesmo que eu queria. Muito bom. Muito bom, gatinha. Também te amo, Maria.
Olha o de Carol, Carol fez. Carol parecendo uma pipa. São tiras assim, ó. Caída e não reta do jeito que você começou. Mas aí o processo é esse, tá bom? Ficou show também. Vamos lá agora. Prosseguir. Ficou melhor sim, Carol. Deu pra tia Jaque postar. Ok, gata? Vamos lá agora pra matemática. Mas antes também deu de entrar em matemática. Vamos ver também alguns desenhos antes, que tia Jaque também pegou para vocês, ok? Rafaela. Certo, Rafa, pode mandar, meu amor. Pode mandar, sim, sem problema algum. Vamos aqui. Deixa eu pegar aqui os desenhos aqui em slide também de matemática. Deixa eu até tentar mostrar o dedo, já. Você me mandou a foto? Tia, mostra o meu. Vou entrar agora pra ver. Eu não tô vendo, Jório, o seu? Eu não recebi ainda não, Jório. Eu não recebi o seu. Jório. Agora, recebi agora. Olha aí, vamos lá, produção, foca aqui. Jório, ficou ótimo o seu também, é isso mesmo. Essa é a proposta que eu queria. É isso aí, ó, show de bola. Essa é a atividade também do livro de português. Sugestão do livro de português. Muito bom, Jório. Ok? Marco, porte aqui, produção. É isso aí, Marco, gostei. Deixa eu só tirar o nome. Olha aí. É isso aí, Marco. Muito bem. Ficou ótimo. Deixa eu ver de mais alguém. Lucas. Lucas quer postar o balão dele do meu lado com os meus. Olha aí, Lucas. Olha aí o teu. Show. Deixa eu ver. Marco Antônio, tia Jaque, viu? Ficou ótimo, Marcos. Muito bom. Muito bom, deixa eu ver. Tia, coloquei na porta do meu quarto. Ficou ótimo, Julinha. Vamos lá. Maria Júlia, tia, tem mais outra foto. Nicole, tia, depois eu faço. Certo, Nicole, depois você manda, sem problema algum. Brenda, tia, acabei de saber. Tem mais um filho, já embora. Foi, Brenda. Ok, ok. De Júlia? Que foi, Júlia? Júlia, tá no pai dela. Aqui. Júlia colocou na porta. Gostou tanto que enfeitou a porta dela. Aí, ó. Maria Júlia. E o balão da aula de português. Tudo certo. Vamos lá. Vamos lá. Agora, eu quero que vocês olhem aí agora, ó, pra televisão, celular. Não sei onde é que vocês estão vendo tia Jaque, mas vamos lá agora. Maria Clara me mandou. Menina, arrasou, Clara. Só isso aqui, produção. Só mais um, pra gente dar início. Ó, Maria Clara. Lindo, Maria Clara. É isso mesmo, ó. Já dá pra enfeitar o terraço aí de casa. Festa junina. Ok? Vamos lá? Eu quero que vocês... Computador aqui. Eu quero que vocês dêem uma olhadinha aí agora na tela de vocês, que eu vou colocar também aí algumas imagens para vocês verem, que é relacionada à aula de matemática da gente também, tá bom? Todas as imagens que são expostas aqui têm relação com as aulas. Tá bom, pessoal? Não é nada aleatório. E você, ai, tia tá fazendo, não sei nem o que a tia tá fazendo. Deixa eu ver aqui, recebi mais um. Deixa eu ver aqui. Maria Cecília. Olha aqui, ó, Maria Cecília, o seu. Ficou lindo também, gostei das cores. Lindo, Maria Cecília.
Ok? Maria Cecília. Ficou ótimo, meu amor. Vamos lá. Olha só. Estamos vendo aí. Só um momentinho que a gente... Vamos colocar aqui as imagens para vocês verem, que é referente à aula, tá bom? Vamos lá. Parou, tá bom, Lucas? Chega, tá bom. Pode ir sim, Sarinha. 2 minutinhos no banheiro. 2 minutinhos. Banheiro, tá bom? É o tempinho que tia Jaque vai expor aqui as fotos. Mais 3 fotozinhas sobre referente ao assunto de matemática, tá bom? Ok, vamos lá, só esperar só mais um pouquinho pra gente prosseguir. É o tempo que Sarinha vai lá no banheiro e volta, não é isso? E a gente continua a nossa aula. Vocês estão vendo aí, ó? Bora lá, produção. Vocês estão vendo essa foto aí? E vocês... Aí tia Jaque quer perguntar o seguinte para vocês. Vocês sabem que instrumento é esse? Para que ele serve? Vocês sabem o que é essa foto, o que se refere a essa foto, que desenho é esse aí que eu coloquei? Que objeto é esse? Vocês sabem dizer para a tia Jaque? Daniel colocou, deixa eu ver, Lucas também, Maria Fernandes, é um termômetro, Lucas colocou, é um termômetro, Daniel, termômetro. Maria Cecília, termômetro. Marcos, termômetro. E é isso mesmo, ele é um termômetro. E vocês sabem para que serve? Alguém sabe me dizer para que serve? Daniel colocou aqui para tia Jaque, para medir a temperatura. Muito bem. É isso mesmo. Serve para medir a temperatura. Termômetro, medir a temperatura. Muito bem, então é isso mesmo. Esse é um termômetro, certo? Que geralmente as mamães usam muito em casa agora desse, né? Que é um termômetro o quê? Digital. Onde a mamãe coloca lá embaixo do nosso braçozinho, certo? E espera por alguns 5 minutinhos para ele dar a temperatura do corpo, né, da pessoa que está sendo lá utilizado ele, ok? Só existe esse termômetro, tia Jaque? Não. Temos também esse outro, esse aqui é um termômetro digital, você coloca lá e ele, você espera dar o tempo e ele mesmo depois vai acusar dando a temperatura do corpo, certo? Vamos colocar o segundo aí, produção. Temos esse outro. Temos aqui também, ó, esse outro modelo de termômetro, é um pouquinho, assim, não é tanto utilizado, mas em hospitais que a gente vê esse tipo de termômetro, né? Em casa já se usou, já, eu também, eu já usei desse termômetro também aqui na minha casa com o meu filho, mas eu passei a adquirir o termômetro digital, certo? Porque às vezes aqui, ó, tem um líquidozinho aqui na ponta vermelha, certo? Que quando... você vai esquentando, esse líquido vermelho, ele vai subindo, certo? E ele vai parar na temperatura do seu corpo também. Então, você tem que esperar alguns segundos também, que ele, um líquido vermelho, ele vai subindo, subindo, subindo,
certo? E você conta 5 minutinhos, 6, 7 ou 10. E você retira e você vai olhar aqui, ó. Através desses números aqui, dos tracinhos, aonde ele parou, para verificar a temperatura. Tá certo? Gente, já que agora não vai ouvir áudio, porque eu tô fazendo explicação, tá bom? Então não tem como eu estar abrindo áudio não, tá certo? Ok? Ok. Olha só. Também temos esse outro modelo aí. Posta aí, produção. Ó. Esse aqui é um modelo que a gente vê muito nas ruas, praças, certo? Nos centros. Que ele também, ele vai medir o quê? A temperatura do ambiente, do ar, certo? Ele dá a hora também. Mas no caso aqui, ó, ele tá dando 48 graus Celsius, que é a temperatura do ambiente aqui hoje, né? Desse local, ele, porque ele tá marcando aqui, tá bom? Então, é digital, um termômetro também digital de rua, certo? Pessoal. Ok. Eu uso, né, hoje, eu sou adepta do termômetro digital, né? Eu uso digital, porque assim, eu acho mais rápido, em vez de estar vendo naquele segundo modelo, que eu tenho que ainda estar lá contando os numerozinhos para ver, tá certo? E para mim é bem mais fácil, ok? Agora vamos lá para matemática. Vamos lá dar início agora à matemática, medida de temperatura, tá bom? Vamos só esperar só um pouquinho para me jogar a imagem, sair de uma aí para outra. Página 109, já que vai escrever aqui, tá bom? Matemática 109, já colocou aí no chat, tá bom? Matemática, página 109. Ih, tá saindo chato. Página 109, medidas de temperatura, tá bom? Comecei lá a aula mostrando os termômetros, perguntando a vocês se vocês conheciam, se vocês sabiam para que eles serviam, tá bom? Então, vamos lá. Aqui não, gatinha. Aqui hoje, graças a Deus, não travou não. Tá tudo fluindo, tá tudo certo. Tá bom? Aqui não, deve ser por aí, a área de vocês. Então, vamos lá agora. Prestar atenção na leitura que a gente vai fazer, tá bom? Então, pronto, já está aí, como vocês podem ver aqui, tá bom? O assunto, olha só, medida de temperatura. Medidas de temperatura. Então, vamos sair agora do chat e prestar atenção, Maicon. Bora lá, tá bom? Porque é importante isso. Ó, a unidade de medida de temperatura mais utilizada aqui no Brasil é o grau Celsius, que tem o seguinte símbolo, C, certo? Ela foi definida pelo cientista sueco Anders Celsius. Celsius colocou um tubo contendo mercúrio, lembra que a Jacques falou lá no início, daquele segundo termômetro que subia uma linha vermelha. Então, essa linha vermelha que sobe é um líquido chamado mercúrio. Como vocês podem ver aqui, ó, na ilustração, tá vendo? Que tem uma lista vermelha. Vocês estão vendo? Nas três imagens, podemos ver. Ó, quando tá frio, ele baixa. Que é o que tá aqui na primeira imagem. Tá?
Quando ele está muito quente, ele vai subir. Que é a mesma coisa que acontece com a nossa temperatura. Se ela está baixa, ele vai ficar baixo, essa cozinha vermelha. Se a nossa temperatura está aumentando, então ele vai subindo esse líquido vermelho e marcando a temperatura, certo? Continuando aqui. Colocou num tubo contendo mercúrio em contato com uma mistura de gelo, ó, derretendo em água, tá vendo? Ó, o mercúrio se contraiu e nesse ponto ele marcou zero, tá vendo? Nessa primeira figura aqui, ó, o mercúrio caiu, ó, e ele marcou 0 graus Celsius, tá vendo? Aqui, ó, no primeiro, marcou 0 graus, tá bom? No primeiro desenho. Aí, tá vendo? Vamos lá. Depois, o mesmo tubo foi colocado em uma água fervente. E o mercúrio expandiu-se. Nesse ponto, ele marcou 100 graus Celsius, que é no segundo exemplo, tá vendo? A gente já vendo aqui, ó, que ele subiu e marcou 100 graus Celsius. Então, tá super... Segunda foto. Ele tá super quente. Aí, tá vendo? Super quente mesmo nessa água fervente aqui, ó. Então, ele subiu todo, chegou no máximo. Tá vendo? Vamos prosseguir aqui. Finalmente, Celso dividiu o espaço entre esses dois pontos e sem partes iguais e definiu que cada parte corresponderia a 1 grau. Tá vendo aqui, ó? Na terceira imagem, ó, 0. Quando ele subir mais um pouquinho, a gente vai ter o quê? 1 grau Celsius. Se ele subir no outro pontinho, no outro tracinho, vão ter 12 graus Celsius, até chegar em 100, certo? Ó, em sua homenagem, no final da aula, agora a tia Jaque mostra os balões que eu ainda não mostrei, tá bom, pessoal? Na aula, no final da aula. Em sua homenagem, posteriormente, a unidade ficou conhecida como grau Celsius, devido ao sobrenome dele. Como ele criou, então ele foi homenageado, ok? Aí temos aqui a questão 1, mão na obra. Fácil, fácil, tia Jaque. Olha só, vocês vão fazer e tia Jaque vai só completar no quadro, tá bom? Ó, observe o aparelho a seguir. Observe o aparelho a seguir. Maria Júlia já fez, arrasou, Júlia! Show! Ó, observa o aparelho a seguir. Ele é encontrado em várias cidades. Então, lembra que eu já mostrou a vocês no exemplo, lá no início, antes de eu iniciar aqui no livro? Ele serve para medir temperatura, para marcar a hora, tá bom? Ó, embora seja o mesmo aparelho, ele pode ser utilizado para medir mais de um tipo de grandeza. Nesse caso, ele está medindo o... Você vai dizer o quê? E a... Também você vai dizer. E ele funciona como um relógio... Eita! Sem querer, saiu! E como um... Você vai colocar aí. Esse mesmo aparelho aqui pode ser utilizado para 4 coisas. E ele é um, como ele se chama? Que é a última resposta, e a última resposta daqui é. E como um, é o nome dele, como ele se chama? O que que ele pode medir aqui? O que que ele tá medindo no outro? E qual é a medida que ele recebe o nome? Então, são 4 nomezinhos aí bem fácil para vocês responderem, tá bom? Então é com vocês agora, depois que a Jaque vai fazer a correção. Bora lá, pessoal? Não é isso, Maico? Quando a aula tá boa, o tempo voa. Não é verdade? Poxa! Quando a aula tá ótima, o tempo, ó, passa rapidinho. Apesar que todas as nossas aulas tá passando rápido o tempo, não é não?
Tá muito rápido o tempo mesmo. Sério mesmo, tá muito rápido. Mas não liga não, a gente vai terminar, concluir tudo, tá bom? Deixa o tempo pra lá, não importa com o tempo não, pelo amor de Deus. Não se importem não, tá bom, pessoal? Não fico triste. Eu penso que vocês não estão gostando. Tá bom? Ainda vou mostrar aqui o balão de Rafael, de Luísa, que me mandou. Maria Clara, tia Joaquim, não pode ouvir. Tia, coloquei. Eita, vou mostrar o seu também, Júlia. É, Maria Clara, ó. Maria Clara colocou o dela. Ó. Colocou o dela na varanda, ó. Ficou show de bola. Show de bola, Maria. Ó. Colocou o dela na varanda, ó. Ótimo. Depois faz mais pra enfeitar. Eu vou ensinar a fazer a fogueirinha, tá bom? Vou ensinar a fazer uma fogueira. Rafael, ficou ótimo o seu. Olha o de Rafael. Ó. De Rafael, ficou show. Vamos ver o de Luísa. Luísa logo caprichou, foi logo dois. Olha o de Luísa. Show, Luísa, ficou ótimo. Ok, vamos lá. Vou dar um tempo aí pra vocês. Sofia, olha aí o de Sofia. Todo enfeitadinho, todo decoradinho, show. Muito bom também, parabéns pra vocês, tá bom? Calma, Maria, que eu vou corrigir primeiro a página 109, pra depois ir pra 110 sim, vou fazer a 110 também, certo? A 110 também vai ser feita, amor, ok? Quem quiser ir adiantando, pode ir, o número 2, página 110. Número 2, 110. Também vou concluir. Tá bom? Vou só adiantar aqui pra gente fazer a correção. Ok? Bora, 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 que é pra hoje. Vamos lá. Não, 111 não. Só mandei a 109, 110. Vamos com calma. Ok? Então, aí, ó, na página 109. 109, matemática, número 1. Primeira palavra que vocês deveriam ter completado seria... Nesse caso, ele está medindo o quê? Medindo o tempo. Ok? Medindo o tempo. A segunda palavra seria, e a temperatura. Ele está medindo o tempo e a temperatura, meus amores. Ok? A está medindo o tempo e a temperatura. E funciona como um relógio. Funciona como um relógio. Funciona como um relógio e como um termômetro. Termômetro, ok? Essas são as palavrinhas que vocês deveriam aí ter colocado para completar, ok, meus amores? Acabei de fazer a correção, Nicole. Corrija aí o teu. Tem alguma palavrinha que você trocou, tá bom? Olha só. Olha só aí, primeira palavrinha, tempo, temperatura, relógio e termômetro. Essa é a sequência de palavras. Sequências de palavras, Nicole. Tempo. Tempo. Termômetro. Relógio temperatura
temperatura, relógio e termômetro. Ok? Essa aí é a sequência do número 1. Ok? Ok? Corrigiu, Lucas? Ok. Então, número 2. Vamos lá? Questão 2. Questão 2. Quando ficamos doentes, verificamos a nossa temperatura para saber se estamos com febre. Ok? Letra A pergunta, tia Jaque. Na letra A pergunta o seguinte. A que temperatura sabemos se estamos ou não com febre? A que temperatura a gente sabe se está ou não com febre? Acima de quanto a gente pode dizer que está com febre? Se você não souber, vai perguntar, mamãe. Acima de quanto? 35, 36, 37 graus. Acima de quanto, mamãe? Eu posso dizer que eu estou com febre. 36, 37. Acima de quanto? Pergunta aí. Responda. Letra A. A letra B. Lucas ficou doente e sua mãe verificou que o termômetro estava indicando 38,5 de graus. Será que ele estava com febre? E por quê? Responda aí. Questão 2. Questão 2. Responda aí. Responda aí com vocês e depois a gente vai pro quadro, tá bom? Pode sim, Maria. Um minuto para beber água. Um minuto. Vamos lá. Acima de que grau que o termômetro marca, eu posso dizer que eu já estou com febre. Até certo ponto, eu não estou. Ainda é a minha temperatura normal. Aí, quando eu ultrapasso essa temperatura, aí eu posso dizer, eu posso me considerar um corpo febril, né? Que a febre está subindo, a minha temperatura está subindo, tia Jaque. Vamos lá? Bora lá, pessoal. Posso responder? Posso corrigir essa? Sim. Sim, Maria Júlia, vou sim, vou explicar, tá bom? Olha só, na questão A, a que temperatura sabemos se estamos ou não com febre? Então, acima, tá? Que ele chegou a 37 graus Celsius, então eu posso me considerar com febre, corpo quente. Ó, deu 37 no termômetro, corpo já vai estar lá marcando febre, ok? E na questão 2, Lucas ficou doente e sua mãe verificou que o termômetro está marcando 38 graus e meio. Será que ele está com febre? Sim, ele está com febre. Qual é a outra pergunta? Por que, tia? Ele está com febre. Você diz, por quê? Sua temperatura está acima de 37 graus Celsius. Então, ele está acima de 37, ele está com febre, certo? Letra A e a letra B. Vamos lá, focar. Ok? Corrija aí pra gente fazer a letra, o número 3, tá bom?
30, acima de 37, Maicon, acima de 37 já é febre, tá bom? Acima de 37 já é... Você já está com febre, tá bom? Deu 37 e acima, febre, tá bom? Corpo quente, como as mães dizem, né? Deu 37, o corpo tá quente. Aí vai subindo, aí a temperatura vai subindo também, até se dizer que a criança já está com febre. Tá bom, meu amor? Vamos lá para a questão... Tia Jaque, pode ler a questão 3? Vamos lá para a questão 3? Ok? Tá bom, Maicon. Ainda bem que eu tirei sua dúvida. Estou com o nariz correndo. Só um minutinho, pessoal. Pronto. Bora lá. Questão 3. Observe as informações de tempo e temperatura em uma cidade. Então, olha só. O tempo aqui e no dia de domingo, 12/7, domingo. De manhã estava nublado, né, variável. À tarde, parcialmente nublado com chuvas e trovoadas. E à noite deu nublado novamente e variável, ok? No domingo, a temperatura máxima foi de 20 graus Celsius e a mínima de 13 graus Celsius. O vento noroeste, moderado, de 28 a 43 quilômetros por hora, tá? E a visibilidade foi reduzida pela manhã, ok? Na segunda, dia 13, o tempo estava parcialmente nublado, com chuvas e trovoadas à tarde, tá? A temperatura máxima deu de 22 graus Celsius e a mínima de 14. O vento estava noroeste, moderado a forte, o vento entre 43 e 50 quilômetros por hora, tá? E a visibilidade reduzida pela manhã. Na terça-feira, 14, o tempo estava parcialmente nublado com chuvas e trovoadas à tarde. A máxima deu de 21 e a mínima de 14. O vento estava a oeste, moderado, né? Não estava tão forte, de 28 a 43 quilômetros por hora. Ok? E a visibilidade reduzido pela manhã. Certo? Letra A do 3. Ó, o que significa a palavra tempo no caso da previsão meteorológicas? O que significa? A gente tá olhando aqui, né? O que é que a gente pode dizer que a palavra tempo tá significando aqui? Vê que a gente, né, olhou várias coisas aqui. O que é que a gente pode dizer que tempo significa aqui nessa tabela? No caso, né, dessas previsões aqui. O que é que vocês acham? Hein? O que é que vocês acham aí? Deixa eu ir apagando aqui. Questão 2. Questão 3. Letra A. O que é que vocês acham? Que o tempo aí pode estar se referindo a quê? Hein? Na letra A, vocês podem sugerir que ele significa. Alguém quer falar alguma coisa? O que é que vocês acham? Se o dia vai estar bom. É. Quase isso, Jório. Quase isso. Que é a previsão é onde prevê o tempo, a qualidade do tempo, como o dia vai estar durante todo aquele dia, manhã, tarde e noite, como foi dito aqui. Certo?
Significa o quê? Significa prever. Prever o quê? O que é que vocês acham? Significa prever. Vamos lá. As. Significa prever as condições. As condições de. Quem é que vai me dizer aí? Previsão do tempo. Quase. O tempo, muito bem, também, é. O tempo, então vamos lá, olha só. Significa prever as condições de, como a gente viu lá, né, naquele diagrama, de chuva, não foi isso? A gente não viu? Previsões de quê? Chuva, que mais? Temporal, né? Como é que vai estar o tempo da chuva? Se vai estar legal para sair de casa ou não? Que mais? O sol. E a gente viu lá embaixo também visibilidade. Então, isso quer dizer o quê? Que também vai prever se vai estar fazendo neblina. Não é isso? Se vai estar bem para sair de casa, para estar, para poder ver... Para poder ver bem a estrada. Então, a palavra tempo aí na questão lá, o que significa a palavra tempo no caso das previsões meteorológicas, significa prever as condições de chuva, temporal, sol e nebulosidade. É isso que a gente pode ver lá naquela tabela, ok? Olha aqui, letra A, vamos lá, letra A, a letra B é com vocês e a letra C também, tá bom? A B e a C é com vocês, a letra A tá aqui que era um pouquinho mais complicado, tá bom? Lucas já me colocou aqui na letra B, segunda-feira. Correto, Lucas? É segunda mesmo. Lucas já respondeu. Pode ir, Maria. Pode beber água. Um minuto. Está correto, Lucas. Vamos lá. Letra C, a letra B, Lucas, já respondeu corretamente. Jório, já respondi a B também. Certo? Vamos lá. A letra C, além do clima, da temperatura, que outras informações a tabela indica, pessoal? Que outras informações a tabela indica, além do clima e da temperatura? Hein? O que é que vocês dizem aí? Diz aí pra tia Jaque. Deixa eu ver. Vento e visibilidade. Correto. Então, vamos lá, pessoal. Letra B. Lucas respondeu. Segunda. Segunda-feira. Está correto, Lucas. E Jório respondeu na letra C, que é vento e visibilidade, ok? Então, está aí, pessoal, correto. Parabéns aos meninos, às meninas que estão respondendo corretamente. Olha aqui, a letra A,
B e C da questão 3. A, B e C da questão 3. Vamos lá? Faço aí as correções de vocês, tá bom? Vamos lá fazer a correção. Tia Jaque vai repetir novamente a tarefa de casa, tá bom? A aula hoje voou. Tava tão boa hoje a aula que ela no instante acabou hoje. Nossa! Como o Maicon disse, quando tá bom, acaba rápido, né, Maicon? Quem diz é Maicon pra tia Jaque. Parabéns pra vocês, tá bom? Estão de parabéns pela participação nas atividades, na aula, tá bom? Em tudo que é pedido, vocês estão executando com maestria, tá bom? Quem deixou de ver... Júlia Rossi, pode sim, Julinha. Um minuto pra gente encerrar, tá bom? Um minuto pra beber água. Tá bom? Pode sim. Iniciamos, né, nosso mês de junho de pé quente. Realmente, como diz o mês, né, de pé quente. Todo mundo compreendendo, fazendo e respondendo. Ó, show de bola. Houve algumas coisinhas aqui de internet, mas foi daí da casa de vocês. Então, quem não perdeu algum momento da aula, depois acessa o link de Tia Jaque para rever o que você perdeu, tá bom? Para você acompanhar, tá certo? Porque fica tudo gravado para vocês essas aulas, tá certo? Então vocês podem ter acesso depois a todas as aulas se vocês quiserem, tá bom? Tirar mais dúvida, qualquer coisa. Tá bom? Apareceu. Oi, Maria. Ok, Júlia. Então, olha aí. Tia Jaque agora vai colocar novamente a tarefa de casa, tá certo? Vou expor novamente aí para quem não copiou, porque é importante. Temos um trabalhinho para nota de matemática para ser entregue quando, tia? Quinta-feira. Vocês têm até quinta-feira para entregar este trabalho, tá bom? Então, até quinta, vocês entregam esse trabalho. Pode ser feito no caderno, que seja bem feito, com capa, tá bom? Nome da escola, data, o seu nome, o meu nome, a disciplina, o tema do trabalho, tá bom? Todo certinho. Quer digitar? Pode também. Quer fazer no caderno? Pode também. Agora faz bem feito, porque é para nota, tá bom? Tem até quinta-feira para executar essa atividade. Cola foto, deixa bem caprichado. Capricha na organização do seu trabalho, tá certo? Deixa ele bem organizado, tá bom? Coloca ilustração, pode dar exemplo, pode colocar foto, como vocês preferirem, tá bom? Certo? Todo mundo fez a agenda? Todos fizeram a agenda? Depois, Júlia Rossi, posta lá a agenda no grupo, tá bom? Depois, Júlia hoje vai ser minha ajudante, tá bom? Todo dia eu vou delegar uma pessoa para ser meu ajudante de sala, tá bom? Então, hoje eu vou escolher Júlia, tá? Depois, Júlia, posta lá no grupo para quem perdeu a aula hoje ou para quem não conseguiu fazer, tá bom, Júlia? Depois você posta lá no grupo, tá certo? Pode deixar exposta aí, produção, a agenda. Tudo que não tá fazendo, a agenda. Vou colocar. Atividade de casa, Júlia, você posta lá. Amanhã, tia Jaque, eu vou colocar o nome de vocês na sacolinha, tá certo? Hoje foi Júlia. Mas amanhã eu vou puxar assim, ó. E vou puxar o nome do meu ajudante, tá certo? Pode ser qualquer um, ajudante do dia. Aí vai ficar responsável de postar a tarefa de casa lá no grupo, tá bom? Pra quem perdeu a aula ou pra quem não deu
não teve tempo de copiar, tá certo? Aí assim a pessoa não vai ficar sem fazer as atividades, certo? Igual a gente fazia lá na sala, né? Lá na sala a tia já pegava 2, 3, 4 para desfazer, para ajudar durante as aulas, certo? Pronto. Expõe novamente aí para a Rebeca a agenda, produção, por favor. Rebeca ainda está fazendo. Vamos lá, Rebeca. Olha aí a tarefa de casa, português, ficha. Matemática, trabalho sobre medidas de temperatura. Que vai ser bem fácil, né? Que a gente já viu hoje. Eu encerro na próxima aula. Então, é um assunto que é fácil de vocês trabalharem. Vocês já viram muita coisa, já dei exemplo de fotos. Fizemos exercício. Vai sim, todos vão ser ajudantes. Temos até o último dia dessa aula online para fazer os ajudantes, Maria, tá bom? Todos podem ser sim o ajudante, sem problema algum, tá bom? Coloca lá, quando Julinha for postar, vai colocar ajudante do dia, Júlia. E você posta as atividades, Júlia, certo? Ok, pessoal? Tchau, Maria Júlia, já deu um tchau para a tia Jaque. Vamos lá. Júlia Rossi, ó, já foi lá muito bem, minha ajudante. Já postou a tarefa lá no grupo. Ok, Rebeca? Posso tirar já a agenda? Tá ok? Então, vamos lá. Vamos encerrar nossa aula hoje, né? Clima junino já. Todo mundo aí, ó. Bem legal, fizemos um balão hoje, né, da aula de português, foi solicitado lá em cima da música que falava sobre balões, ok? Então, a gente encerra hoje, até amanhã, se Deus permitir, a gente estará aqui de novo nesse mesmo horário, tá bom? Não, amanhã é terça, né? Amanhã é terça, amanhã a tia Jaque entra de 3h30, que amanhã tem tio Rodrigo, amanhã tem educação física, ok? Então tia Jaque amanhã entra de 3h30. 3h30 amanhã a tia Jaque entra, ok? Então tchau pessoal, até amanhã se Deus quiser, tem um restinho de tarde aí, ó. Abençoado! Show, vocês estão de parabéns, cada dia melhores, certo?